Neste tutorial eu vou pintar estas duas árvores. Uma, como se fosse um estudante da escola primária ou do liceu, que não tem muitas noções sobre a cor, sobre as sombras. E depois vou pintar a mesma árvore, mas como se fosse um estudante de belas artes, tornando-a mais criativa, mais viva e mais interessante. Por isso, se queres que as tuas obras tenham essa vivacidade, sejam mais interessantes, não percas este tutorial até ao fim. Vamos a isso! O que é que faria então o estudante da escola primária ou do liceu? Quando o nosso estudante decide pintar esta árvore, o que é que ele pensa? Que cores é que preciso para pintar esta árvore? Ele vai precisar do verde para pintar a árvore. Depois, para o céu, pensa utilizar o azul. No tronco da árvore, qualquer pessoa pensa que vai utilizar um castanho. E provavelmente ele já sabe que pode fazer um castanho juntando verde e vermelho. E faz um castanho. Este está muito verde, põe-lhe um bocadinho mais de vermelho. Okay? Verde e vermelho faz castanho para o tronco da árvore. Depois pensa, ah, mas o céu... Vou ter que o aclarar porque este azul é muito escuro e, portanto, vai utilizar branco, que não ponho aqui, e depois, para as sombras, pensa, vou construir sombras vivas e dinâmicas com preto. E temos aqui a gama de cores que o nosso artista da primária, o liceu, vai fazer. E não é mau, vamos ver que o resultado não é desinteressante. Okay, vamos então pintar a árvore de verde, vou pôr umas gotinhas de óleo de... linho, pintamos a nossa árvore de verde, não estou aqui preocupado com o risco, deixo aqui um bocadinho para o tronco entrar na árvore. Este estudante até já tinha feito bastantes pinturas, já tem aqui umas noções médias sobre a pintura. Agora vamos misturar o branco e o azul para fazer aqui um céu. É só para vocês terem uma noção de como é que ficaria a pintura feita pelo nosso tal aluno do liceu. Com as cores certas, as cores, até soube misturar, ou sabe misturar o castanho com o verde e o vermelho. Temos aqui um céu lindo. E depois dava aqui um jeitinho aos contornos para fazer uma árvore bem bonitinha. Muito simples, não é? Claro, não é um aluno que sabe tudo, mas sabe algumas coisas. Vamos agora pintar o tronco da árvore. Cá está um castanho com verde e vermelho. Pus aqui um bocadinho de óleo, aqui o tronco da árvore. E depois ele vai pintar o terreno também de verde. Para não ser... podia pintar de outra cor, mas ah, já que está aqui o verde. Temos aqui a base, então o que é que ele ia fazer para resolver o seu problema de para dar volume? Vai fazer aquilo que está, que é normal para quem tenha poucos conhecimentos, que é pegar no branco para dar luz e pegar no preto para dar sombra. Então, começando aqui pela árvore, que foi a primeira, em que escolhi aqui o lado das luzes, né? Este é o lado das luzes, vem daqui, e punha branco. Vamos pôr branco. O branco vai-se misturando com o verde, e dá-lhe aqui então esta noção de maior luz neste lado. Depois, para as zonas mais escuras da árvore, juntava um bocadinho de preto, pouco, ou verde, e no lado oposto, não é? Pintaria aquilo que ele considerasse as zonas mais escuras da árvore, e o resto seriam tons intermédios. Portanto, aqui já tem alguma noção. Da mesma maneira, para a sombra da relva, que também é verde, ele vai pintar a preto aquilo que seria a sombra desta árvore e dá-lhe aqui então uma noção de volume. Também ainda falta a zona da sombra castanho, que também faria com preto. Aqui debaixo do tronco preto e depois punha aqui um bocadinho de luz, não é, no castanho. Ah, porque a sombra e tal está ali, luz. E se quisesse também na parte da relva que recebe a luz, podia pôr um bocadinho de branco.
e criava o seu desenho. É um desenho que tem volume, tem as cores corretas e dá a sensação de que estamos com volume. Agora vamos fazer o mesmo desenho feito por alguém que já tem algumas noções de pintura, que já esteve no primeiro ano da escola de arte. O que é que este aluno que já esteve na escola de artes pensa? Primeiro pensa da mesma maneira, ou seja, quais são as cores base que eu vou utilizar. E também utilizava o verde, claro, para a árvore, o mesmo azul para o céu, castanho para a árvore, até aqui nada mudou. E temos as três cores base para os elementos que temos aqui. São as mesmas, não mudou. Porque essa percepção, a percepção das cores que existem na natureza e que nós queremos transportar para o desenho, são semelhantes. Sabemos que se aquele carro é vermelho, eu tenho que pintar de vermelho. Quero uma camisola amarela, vou pintar uma camisola amarela. Toda a gente fala nas cores desde o princípio, não é? Desde que nós temos, a nossa visão nos permite fazer essa separação das frequências e determinar as cores. Portanto, as cores eram as mesmas. Aquilo que muda agora é a percepção como é que, e o entendimento das cores para transformar essas cores em cores com mais luz e com menos luz, as mesmas cores. E é isso que vamos ver agora aqui neste desenho, como é que essa simples teoria modifica o desenho. Quando ele pensa na criação de luz, pensa no verde como a construção de uma cor com base no amarelo e no azul, e esse verde, quando quiser escurecer, utiliza o azul, que já cá está, quando quiser aclarar, utiliza o amarelo. E o nosso aluno de Belas Artes incorpora o amarelo no modelo com um objetivo, o objetivo de incorporar luz na zona da árvore. Também sabe que o castanho é uma composição de verde e vermelho e que, dependendo dessa intensidade do verde e vermelho, a cor e a luz do castanho modifica-se. E, portanto, ele também vai incorporar na palete o vermelho com o objetivo de incorporar luz ou sombra no castanho. Ele também sabe que há luzes muito fortes que o amarelo não consegue refletir e por isso o branco faz parte desta paleta. E temos cobertos a parte das luzes. E como é que o nosso aluno pensa nas sombras? Ele pensa nas sombras de duas formas. Primeiro, para o verde, ele sabe que o verde é composto por azul e amarelo e que o azul é a cor dessas duas a mais forte, em termos de tom, mais escura, com menos luz, e portanto sabe que pode usar o azul no verde para criar sombra. Por outro lado, também sabe que, ao juntar a cor complementar à cor base, criamos sombra. A cor complementar do verde é o vermelho, e por isso também as zonas de maior sombra serão conseguidas juntando vermelho. Quanto ao castanho, que já tem verde e vermelho, uma parte de vermelho e no verde o azul e o amarelo, ele sabe que a sombra do castanho constrói-se acrescentando uma parte, uma proporção destas três mesmas cores, mas escolhendo as cores mais escuras, ou seja, o azul e o vermelho. Enquanto nós conseguimos dar luz com as cores base, com as cores que fazem parte da própria cor, ajustando a proporção das cores base, podemos transmitir luz e sombra. Já vamos ver isso com este exemplo prático. E depois, juntando a teoria das cores naquela questão do complementar para conseguir sombras ainda mais acentuadas. Porquê? Porque ao acrescentar o complementar, nós estamos a incluir uma proporçãozinha de todas as três cores primárias e ao fazermos isso, estamos a reduzir luz. Então vamos fazer a nossa pintura, tendo em consideração aquilo que é básico, mas que vai alterar substancialmente o resultado final da nossa obra. Começamos da mesma maneira. Vamos fazer a base exatamente como o nosso aluno faria. É claro que depois, com a prática, nós vamos criando nuances de como é que posso deixar já algumas zonas para definir os tons intermédios e marcar as sombras, mas aqui não interessa. O que interessa é como é que nós vamos ver o resultado final. Esta é a base, não é? E criamos aqui uma base para a árvore com o verde, com o mesmo verde. E agora vamos pintar o céu da mesma maneira, sem grande preocupação, porque o céu
não tem alterações, só para vocês verem a diferença, ok? Marcar os contornos do nosso céu. A árvore podia ser de qualquer forma, não é? Esta aqui é uma árvore assim um bocado losango, para facilitar a criação de duas árvores mais ou menos iguais. Fiz com um risco azul. Eu também tenho aí um tutorial onde mostro quais são as maneiras, quais são as alternativas que temos para fazer um esboço, e uma delas é um lápis de cor. E vamos pintar aqui o tronco, que eu tenho aqui o meu. Pintamos o tronco também exatamente da mesma maneira, não é? Okay. Tenho a preocupação, o tronco assim ruloso e tal, como aquilo. Não estou aqui a fazer nada de extraordinário, diferente, não é? E agora voltamos aqui ao verde para fazer o terreno, não é? E pronto, tal como o estudante do liceu, o estudante de Belas Artes faria a mesma análise em termos de cores base. Agora, vamos trabalhar as luzes, mas aí, obviamente, vamos trabalhá-las de forma diferente. Como vos disse, em vez de branco no verde, o que ele vai fazer é uma das cores base do verde, que é o amarelo, vai utilizá-lo para dar luz a este verde. Isto não quer dizer que este amarelo não possa ter na sua composição um pouco mais de branco, ou seja, incorporei branco ao amarelo porque o branco pode dar mais luz a essa mistura. Aqui ele utilizou o branco para fazer o verde mais claro. Eu aqui utilizo o branco para dar mais luz à mistura, que resulta de já uma fase mais luminosa da base verde. A luz do tronco vamos construí-la da mesma maneira. Eu sei que este tronco tem verde e vermelho, o verde tem azul e amarelo, o vermelho é vermelho, é a cor primária, e portanto, se eu quiser acrescentar luz a este tronco no mesmo sítio, eu acrescento aqui um tracinho de amarelo, e por acaso aqui não vou pôr branco porque o tronco é mais escuro, não quero dar-lhe a mesma noção, mas acrescentei luz, porque fui às cores base do castanho e escolhi aquela mais luminosa e incorporei-a. Enquanto não for necessário, enquanto não quiser mais luz do que aquela que as cores me permitem obter, não preciso de utilizar. Fica mais vivo. Vamos então passar para a zona das sombras. A zona das sombras é mais interessante porque, como vocês sabem, o verde é amarelo e azul. E por isso eu posso começar por incorporar azul a esta base de verde. E eu tenho consigo aqui uma sombra com a mesma lógica da constituição base. Tenho aqui, tinha o verde com azul e amarelo, dei-lhe luz, aumentando a intensidade do amarelo, a proporção do amarelo. Aqui, o mesmo verde tem azul e amarelo, reduzi-lhe luz, aumentando a proporção do azul. Faz sentido, porque o azul é mais escuro, ou seja, o amarelo é mais luminoso que o azul, e portanto, uma mistura destas duas cores vai sendo mais escura à medida que tem mais azul e mais clara à medida que tem mais amarelo. E é isto que vamos aproveitar para fazer as sombras. Eu sei que, ao colocar um bocadinho de vermelho em alguns destes pontos, eu ainda vou ter zonas mais escuras, né? Agora volto a pôr vermelho e azul, para que lhe dá, como aqui na luz, né, uma diversidade ainda mais acentuada sobre a sombra. São diversos níveis de sombra, como tem diversos níveis de luz. E, portanto, o nosso artista, aluno de Belas Artes, já conseguiu, ou seja, obteve um conjunto de luzes e sombra mais diversificado com os conhecimentos que tinha. Da mesma questão, ele, quando escolher aqui a sombra para a árvore, a sombra projetada da árvore, o que ele vai fazer é incorporar azul e vermelho ao verde. E constrói aqui uma sombra
mais dinâmica, mais interessante, não é? Mais interessante. E agora, para o mesmo efeito de luz, eu posso juntar à relva uns anelos nas zonas mais luminosas. Mas a sombra do nosso tronco constrói-se com azul também, a sombra aqui do nosso tronco. Constrói-se com azul, ou seja, com esta cor tem, castanho tem as cores, não é? Eu construo também, estava a me esquecer disso, e dá logo uma ideia diferente. Até misturo aqui. E tenho o meu quadro pintado por um aluno seu e um quadro pintado por um aluno do primeiro ano de Belas Artes. O nosso aluno construiu uma árvore interessante, que tem alguns aspectos de conhecimento, de sombra, a sombra com o preto, a luz com o branco. O nosso aluno de Belas Artes criou as suas próprias sombras e as luzes com base naquilo que é a lógica da teoria das cores e sabendo também a teoria das cores complementares para gravar mais ainda essa sombra. Ele criou um desenho mais vivo. Não usem o preto para as sombras, nunca, se for possível, e limitem o branco àquilo que for estritamente necessário para dar alguns reflexos. Chegamos então ao fim deste tutorial, onde eu te mostro como é que o estudante de Belas Artes, ainda no princípio da sua fase académica, pensa no tratamento das cores, da luz e da sombra. Se este tema é interessante para ti, não deixes de ver também este tutorial, que te deixo aqui, e que mostra uma vertente muito interessante sobre o tratamento das sombras. E já agora, se não fizeste ainda, dá o teu like, subscreve o canal e ativa o sininho, para ficar a saber quando é que eu tenho disponíveis novos vídeos tão interessantes como este. Obrigado e diverte-te!